Foi durante a ditadura militar que aparece em 6 de maio de 1927 o decreto 13564. Este diploma foi considerado o primeiro a regulamentar os espetáculos públicos, no qual havia disposições legais que contemplavam as empresas, os artistas, os contratos e onde se estabelecia a obrigatoriedade de possuir carteira profissional para o exercício da profissão. Decreto de 6 de maio de 1927, as empresas de espetáculos, fossem individuais ou coletivas, era exigida a obtenção de licença junto à Inspeção Geral dos Teatros, que seria revalidada anualmente, mas se prevendo que estas teriam de assegurar, por meio de depósito ou garantia equivalente, à solvência dos seus encargos e funcionamento normal dos seus espetáculos durante o mínimo de 3 meses, além de muitas outras obrigações que eram impossíveis às empresas de exploração de espetáculos artísticos, ou seja, eles tinham de colocar uma fiança para o caso de terem de efetuar pagamentos, não poderem de forma alguma incumprir esses cumprimentos e esses acordos que efetuam. E vamos ouvir o novo fado da Severa do filme A Severa, aqui interpretado por Dina Teresa, uma composição de 1930. Do capelão, junto
caminho, eu vejo as pedras do chão que ele pisar no caminho. E o meu amor vier cedinho, eu vejo as pedras do chão que ele pisar no caminho. Tenho destino marcado desde a hora em que te vi. Tenho destino emitido durante a ditadura militar, no que toca à regulamentação dos artistas, repara-se que, na particularidade da obrigatoriedade de carteira profissional para se poderem apresentar em espetáculos, a Inspeção Geral de Teatros classificava os artistas como artistas teatrais subdivididos em três categorias: de género, dramático, lírico ou de variedades. Este diploma não esqueceu a problemática dos artistas menores, estipulando que os menores de 16 anos estavam proibidos de participar em espetáculos públicos, a não ser que a Inspeção Geral de Teatro os autorizasse. Dia bem cedinho, venho ao prado colher flor, canto igual a um passarinho, lindo cântico de amor. Mas há quase mês e meio, não a vejo mais passar, e confesso que receio, nunca mais vê-la voltar. Oh, rainha do prado, vem cantar o fado para quem te adora. Pois quem vive sozinho sem o teu carinho, de saudade chora. Oh, rainha do prado, vem cantar o fado para quem te adora. Pois quem vive sozinho sem o teu carinho, de saudade chora. Eu que vivo tão tristonho, solitário a padecer, vivo um venturoso sonho que não posso me esquecer. Pois o que sonhei com ela há de se realizar. Tão felizes na capela, nós dois vamos nos casar. Oh, rainha do prado, vem cantar o fado para quem te adora. Pois quem vive sozinho sem o teu carinho, de saudade chora. Oh, rainha do prado, vem cantar o fado para quem te adora. Pois quem vive sozinho sem o teu carinho, de saudade chora. Thank you.
em cantar o fado para quem te adora. Pois quem vive sozinho sem o teu carinho de saudade chora. Ó rainha do fado, vem cantar o fado para quem te adora. Pois quem vive sozinho sem o teu carinho de saudade chora. Thank you.